Existe uma categoria de produto que, para quem trabalha com computador, seja desktop ou até notebook, sempre fica meio de olho e rola um interesse genuíno, que são monitores portáteis. E hoje eu estou aqui com o que eu posso dizer que é o melhor monitor portátil que eu já testei até hoje, tanto em qualidade de imagem e principalmente em preço. O valor desse produto aqui é surpreendente pela qualidade que ele entrega. Ele é ótimo para quem precisa de portabilidade e muita qualidade, e inclusive ele funciona muito bem para quem quer trabalhar com ele. Hoje eu estou aqui com o mais novo lançamento da marca Arzopa. Esse daqui é um monitor portátil com resolução 2.5K, 16 polegadas e uma qualidade fenomenal. Finalmente eu estou trazendo essa marca aqui no canal, porque eu já trouxe alguns monitores portáteis aqui, mas antes eu trazia da Blitzwolf, que era meio que a marca que tinha de fato esses monitores até então. Mais de um tempo para cá chegou a Arzopa no mercado, trazendo um custo-benefício impressionante nesses produtos, inclusive neste modelo aqui. Esses monitores conseguem te ajudar demais no seu dia a dia, porque primeiro que eles são extremamente leves e finos, então você consegue ter uma portabilidade absurda. Para você que já leva seu notebook para qualquer lugar para trabalhar, você pode simplesmente colocar esse monitor a mais na sua bolsa de transporte e ligar ele no seu notebook com um único cabo USB tipo C e ter uma estação de trabalho muito otimizada, muito produtiva, com duas telas para você fazer duas tarefas ao mesmo tempo. Como eu disse também, ele funciona perfeitamente bem como uma segunda tela para o seu desktop, para o seu PC de trabalho. É uma tela que vai ter ali um tamanho bem legal, não é grande, não é pequena, e principalmente vai ter uma resolução maravilhosa para você trabalhar nele sem nenhum problema. Ou até mesmo, quem sabe, ligar videogames nele aqui, um PlayStation, um Xbox. Dá para você usar ele para jogar tranquilamente, criar meio que um setup portátil para levar o seu console para qualquer lugar. E claro, se você tiver aparelhos como, por exemplo, da Samsung ou da Motorola que contam com aquele modo de desktop, você consegue também ativar aquela função e transformar o seu celular de bolso num mini computador apenas com essa tela aqui. Você usa o celular como teclado e mouse e funciona bem legal. Então, para várias ocasiões, ter um monitor portátil é muito da hora. Esse daqui ele é super moderno, porque como vocês podem ver, ele está ligado no meu PC com um único cabo USB tipo C. Mas também ele funciona através de HDMI. E já digo aqui desde agora que se você está em busca de um monitor para produtividade, para colocar como uma segunda tela, para ter uma qualidade boa de imagem, pelo que eu já pesquisei, não encontrei nenhuma opção melhor do que ele, principalmente pagando tão pouco. Porque esse daqui é um monitor que vai ter uma resolução 2.5K, pelo tamanho da tela dele, ele consegue ter uma qualidade, uma nitidez melhor do que o meu monitor 4K que está ali atrás. Ele é de 27 polegadas, por isso ser de 16, a densidade de pixels fica maior e a qualidade fica uma maravilha. Fora que ele tem um painel IPS com 100% de sRGB. Então são aquelas cores extremamente fidedignas, tanto para você que de repente precisa editar vídeos e ter uma coloração boa, editar imagens, para você que é fotógrafo, quer ter uma segunda tela ali. É uma tela perfeitamente funcional para trabalho. E o melhor de tudo é o preço. Esse monitor aqui, se fosse da Blitzwolf, como eu já trouxe aqui no canal, facilmente ia custar lá para os seus 1.500, 1.600, até 2.000 reais, quem sabe. Só que o preço dele, quando eu vi, eu fiquei em choque, porque ele está no Brasil, ele é vendido no AliExpress, mas já com estoque no Brasil, então não tem taxa, chega rapidinho para você. A promessa é que chegue até 7 dias para a maioria dos estados, então isso é muito legal. E ele custa menos de 700 reais, enquanto eu tô gravando esse vídeo. É um preço fora do real, ainda mais pela qualidade que ele entrega. E com um detalhe, ele tem um ano de garantia. Nenhum monitor portátil que eu já trouxe aqui até hoje tinha garantia longa assim, no máximo era 90 dias. Esse é a garantia de um ano, assim como um produto nacional de fato. Como sempre, eu começo meus vídeos falando sobre o unboxing. Ele vem numa caixinha bem caprichada, bem embalado, o monitor vem bem seguro aqui também, isso eu gostei bastante. Assim que abrimos a caixa, já tenho contato com o monitor, e sendo muito sincero, já logo no primeiro contato eu fiquei muito surpreso com a qualidade de construção dele. Já vou falar mais sobre o design, mas ele superou e muitas minhas expectativas. Além disso, ele acompanha na caixa o manual de instruções e o termo de garantia, né? Ele tem um ano de garantia, isso é muito legal.
e eu gostei que ele acompanha todos os cabos necessários para o funcionamento dele. Primeiramente, ele já acompanha aqui um cabo USB-C para USB-C, que é o cabo que eu estou usando nele nesse exato momento, que serve para você já energizar e também mandar a imagem para o monitor se o seu notebook suportar isso, já vou explicar para vocês. Mas caso você tenha um notebook bem mais antigão ou então queira ligar ele em outros tipos de itens, ele acompanha aqui também um cabo USB-C para USB-A, que é esse tradicionalzinho, onde você energiza o monitor, você coloca ele aqui e liga o USB, tanto no USB do seu computador ou então numa fonte de alimentação externa, para então você usar o cabo HDMI, que também acompanha ele na caixa, e aí mandar a imagem para ele com qualquer dispositivo, seja um videogame, por aí vai. E uma coisa que eu achei muito legal é que ele já acompanha um cabo HDMI no formato certo para ele, porque ele não tem um HDMI tradicional, sim um mini HDMI aqui na parte das conexões dele. Ele é um monitor relativamente fino, então o HDMI tradicional quase que não caberia aqui. É o cabo de 1 metro, não é um cabo tão grande assim, então caso você queira fazer adaptações maiores, é só você comprar esse pequeno adaptador, esse pequeno conversor de HDMI tradicional para mini HDMI, e aí qualquer coisa vai ser ligada nele sem problemas. E aproveitando, falando sobre as conexões, além do HDMI, ele conta com as duas USBs tipo C, que serve tanto para usar para transmitir imagem, quanto para energizar ele. Como eu disse para vocês, esse daqui é um monitor de 16 polegadas, mas uma coisa muito legal que eu gostei é que ele é na proporção de 16:10, não é no 16:9, que é o tradicional de monitores normais. Isso daqui é basicamente a mesma proporção do MacBook também, que é uma proporção que eu gosto bastante, porque ele cresce um pouco para cima, ao invés de crescer totalmente para os lados. E isso é bem legal para produtividade, eu acho, pelo menos na minha opinião, a maioria dos aplicativos fica melhor otimizado, fica com um layout mais agradável nessa proporção de tela. E falando mais tecnicamente, esse monitor tem 23,8 cm de altura e 35,6 cm de largura. Dá para você puxar uma régua aí e ver o tamanho dele para você ter uma dimensão. E no quesito de espessura, ele conta com apenas 0,9 cm, é menos do que 1 cm de espessura. Isso eu gostei. E uma coisa que eu achei muito impressionante é que ele é construído em metal, ele não é de plástico. Ele é totalmente feito de metal e isso dá uma solidez muito boa para ele. Tipo, dá para pegar com uma mão, transportar, ele não enverga, não faz nenhum cleque-cleque, sabe? E mesmo assim, ele pesa apenas 780 gramas. Eu não achei que ele é pesado, ele tem um peso muito agradável. É mil vezes mais leve do que qualquer notebook, tá? Tipo, é quase o peso de um tablet grande, digamos assim. As laterais dele são todas lisas, as únicas coisas que ele tem mesmo são na parte esquerda dele, que são as entradas que eu já mostrei, e também aqui esses 3 botões que ajudam bastante a controlar o sistema dele. A única coisa que vocês podem perceber é que ele tem aqui nas duas laterais essas furaçõezinhas, que são as caixas de som dele. Eu abri um vídeo meu aqui e coloquei o volume dele no máximo e esse é o som dele. É baixinho, olha a música. Aqui, ó. Tipo assim, qualquer notebook ou até mesmo o seu celular vai ter um volume mais alto do que o dele. Mas em alguma ocasião que o que você vai ligar aqui não tem nenhuma outra saída de som, essa caixinha de som que existe nele pelo menos quebra um galho. Agora, se tem uma coisa que eu amei no design desse monitor, é esse suporte que ele tem atrás, esse pezinho. Pensa num pezinho bem feito e bem construído, ele também é todo de metal e ele tem uma angulação muito boa. Ele serve tanto para você colocar o monitor na vertical, sim, ele consegue parar aqui, as saídas ficam aqui para cima, tanto também na horizontal e em várias inclinações. Você consegue deixar ele quase a 90 graus aqui, deixando ele bem retinho, e na inclinação máxima ele consegue chegar a 40 graus de inclinação. É bem deitado, é tipo a inclinação de um notebook normal. Agora eu vou ligar ele aqui, e eu gostei bastante que quando ele já liga essa tela da Arzopo, mostrando que de fato ele tem um sisteminha aqui, porque é justamente sobre isso que eu quero falar, o meio que sistema desse monitor e as funções dele. Eu gostei muito que o sistema dele, além de ter funções bacanas e ser fácil operar, os botões que tem na lateral ajudam muita funcionalidade, porque ele tem uma espécie de botões de volume que ele fica configurado para mexer na última coisa que você configurou. Se você mexeu nas entradas, quando você aperta o botão de volume, ele troca entre HDMI e USB-C. Se você mexeu no volume, quando você mexe aqui, ele mexe no volume. Se você mexeu no brilho, por último, quando você mexe aqui, ele mexe no brilho. E isso eu achei de um nível tão bom,
Porque mexer no brilho assim é sensacional. Às vezes você não tá num ambiente tão claro, né? Tá mexendo no monitor mais de noite, coisas do tipo. E assim como o seu notebook, você consegue ajustar o brilho dele assim. Isso pra mim já ganhou uns pontos maravilhosos. O menu dele é até que simples, mas tem funções que ajudam bastante. Tem aqui o brilho, como já mostrei para vocês, contraste, modo de economia de energia, DCR e também controle de nitidez. E é um monitor que é extremamente nítido, já vou falar mais sobre isso. Você consegue voltar também com muita facilidade, isso eu gostei demais. Tem como você mexer na temperatura da cor e por padrão ele tem o modo escrito sRGB, que é o mais calibradinho possível, gostei demais disso. Na parte de diverso, você consegue mexer no aspecto aqui, se você vai deixar normal ou então 4x3, e também ligar o modo HDR, porque sim, ele conta com HDR. E por fim, tem o sinal, que é onde você pode trocar em qual entrada que vai ser recebida a imagem, e também ativar o modo de baixa luz azul, que é, digamos assim, para deixar o monitor mais amarelado e cansar menos a sua vista. Por fim, você tem a parte de volume e também para deixar ele mudo, né, para já mutar o som de forma rápida. São configurações até que simples, não tem como você mexer em muita coisa, como nível de preto, gama e tudo mais, mas é um monitor que vem tão calibradinho que eu não senti necessidade de mexer em nada disso. Até porque minha referência é um MacBook Pro. Esse daqui é o de 16 polegadas, antes eu tava com o de 14, e é simplesmente uma das melhores telas em notebooks. E para mim são telas perfeitas para edição e tudo mais. E exceto pelo fato que aqui a gente tem uma tela IPS e aqui uma tela XDR, né, que tem aquele contraste mais elevado e tal, tirando esse fator, cores, equilíbrio de branco e tudo, posso dizer que é idêntico. De fato, é maravilhoso. Eu não sei como a Arzopa conseguiu colocar uma tela tão boa num monitor tão barato. É uma tela fenomenal. As cores dela são muito boas. São cores profissionais, dá para editar o que você quiser nela, você não tem distorção, é uma imagem linda e muito bem equilibrada, ela não tem aquela saturação em excesso, não tem falta de saturação também, é aquela tela que basicamente agrada aos olhos de qualquer um. É uma tela maravilhosa, você não tem que pensar em querer configurar, querer mexer, para você que quer uma tela neutra, bacana, bem calibradinha, esse monitor tá perfeito para isso. Não tenho o que dizer além disso, é muito boa, funciona para qualquer tipo de trabalho e qualquer tipo de trabalho mesmo, porque como essa daqui é uma tela de 16 polegadas, ela não é pequena, é equivalente aos maiores notebooks do mercado e ela conta com uma resolução que é absurda, ela tem uma resolução que é 2.5K, tecnicamente falando uma resolução de 2560 por 1600 pixels. Normalmente seria 1440, então ela tem um pouco mais de resolução do que o 2K tradicional. E com isso, ela conta com lindos 188 pixels por polegada. Isso é uma informação muito legal, porque pixels por polegada é uma unidade para medir, digamos que numa área de uma polegada da tela, quantos pixels ela tem ali. Quanto menos pixels ela tiver, pior a resolução dela, porque você vai ver as letras mais espaçadas. Então, quando você vai aumentando a resolução da tela, consequentemente, você vai aumentando também os pixels por polegada, e isso faz com que qualquer texto que você estiver vendo, por mais que seja extremamente pequeno, ele tenha uma resolução extremamente boa. E pelo fato dela ter apenas 16 polegadas e ter essa resolução toda, como eu disse para vocês, ela consegue ter mais nitidez do que um monitor 4K tradicional. Que é o meu que eu tenho aqui, por exemplo, da Samsung, que é um monitor que custa quase seus R$2.000. Ele tem 27 polegadas, ele é 4K e tem uma densidade de pixels de apenas 163 pixels por polegada. São mais do que 20 pixels por polegada de diferença. Não que seja feio o meu 4K, mas que se você grudar o olho na tela, você vê mais resolução aqui. Então, por mais que ele seja de 2K, ele vai ter a mesma nitidez de um monitor 4K. É curioso, mas é isso aí. Você junta isso com essa qualidade de imagem absurda, é um monitor apaixonante. Eu coloquei ele no meu setup e deu muita vontade de manter ele aqui, de dar uma mexida no meu setup para usar ele, porque eu achei ele bem legal. Mostrei para a Leandra, minha noiva, ela também achou o máximo, já não quis devolver ele também para mim. É um monitor apaixonante. Como eu disse, não sei como a Arzopa colocou uma tela dessa qualidade no monitor desse preço. E um detalhe é que ela é bem brilhante, ela conta com 350 nits, é um brilho bem fortinho. Para vocês terem uma ideia, um monitor que eu trouxe recentemente da LG aqui, o OLED, ele tinha 250 nits. Esse daqui tem mais brilho. E vale falar que por ele ser voltado para trabalho e não para jogos, a taxa de atualização dele é de 60 Hz.
mas é extremamente prazeroso jogar com ele porque a imagem é linda, como falei pra vocês. Então, pra qualquer jogo não competitivo, vai ser bem legal. Então, sinceramente, se você está em busca de um monitor portátil legal para trabalho, não conheço nenhuma opção que vale mais a pena do que essa pelo preço. Ele é super moderno, vale falar que ele não é touchscreen, tá? Mas ele tem sim as modernidades de funcionar apenas com um cabo no seu notebook, por exemplo. E para isso funcionar, vale explicar que o seu notebook tem que ter, é claro, um cabo USB tipo C, e ele tem que ser Thunderbolt, não apenas um USB tipo C simples. A maioria dos notebooks que tem USB-C já vai ser Thunderbolts, mas por via das dúvidas, você pode ver nas especificações do seu produto dando uma pesquisada na internet. E aí, a partir disso, funciona com cabo só, porque ele é muito econômico, o mesmo cabo consegue já alimentar e mandar imagens. Se você quiser, você pode ligar um iPad nele também com um único cabo, também dá suporte. Para você que tem um celular com o modo desktop, também dá para ligar com um cabo só. É um monitor muito econômico, muito moderno, e como eu disse, se você tiver um notebook ou for ligar ele no seu PC, né, mais simples, que não tem USB tipo C, é só você usar o cabo USB tradicional e o HDMI, e já era. Aconselho até, se você quiser deixar uma montagem mais clean, dependendo do que você for fazer, comprar cabos com a curvatura de 90 graus, porque aí eles já entram aqui e ficam rente, não fica com essa coisinha aqui pra fora. E é o que eu vou fazer se eu for colocar ele ali de fato, eu tô analisando essa ideia porque... De fato, eu gostei bastante. Enfim, o link para ele vai estar na descrição do vídeo para quem quiser comprar. Lembrando mais uma vez que estamos em épocas de oferta do AliExpress, ele está no Brasil, não tem taxa, não tem nenhum imposto a mais, chega rapidão para você e com o preço do sonho, sendo muito sincero. O link tá aí na descrição, fechou? Peço que, se você tiver gostado desse vídeo, deixe o seu like, se não for inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações para não perder mais vídeos como esse. Nos vemos numa próxima, um abraço. E valeu!